E aí galera, de boa? Aqui é o Bruno Evangelista e sejam bem-vindos a mais um vídeo no Fute Black. Mano, hoje vai ter um vídeo muito top pra vocês. É vídeo curto, mas é vídeo de excelência, tá ligado? Que o bagulho aqui é louco. Antes de tudo, vou deixar aqui minhas redes sociais pra vocês me seguirem lá, mano, porque tá ligado? Lá tem um conteúdo diferenciado pra vocês. E mano, já vou começar apresentando geral. Primeiramente, queria chamar meu rival de hoje, Dida Futs. Meu rival, que mano, é irmão, tá ligado? Mas hoje ele é rival, não quero nem saber. Rival amigo, friend e hair. É isso aí. Herty. E mano, eu vou chamar os caras que vão ser o... É pra ser os protagonistas de hoje, né? Primeiramente eu queria chamar o cara que é da casa, Vagnão, monstro, que vai ser o goleiro de quem? Vamos tirar um dois outro pra ver quem vai escolher quem aqui, demorou? Demorou então. E o outro goleiro é o cara, mano, que apareceu pela primeira vez no canal. Gabriel, a casaca, mano. Monstro, velho. Esse goleiro aqui é monstro, velho. É, aprendeu muito com o Wagner, tá ligado? Aí tá começando a aparecer aí. E velho, o desafio de hoje vai ser o quê? Vai ser de pênaltis. Eu contra o Dida e agora já vamos tirar um 2x1. Vem aqui, câmera. Vem aqui. Ó, nós somos praticamente o técnico deles nos pênaltis, velho. Ó, vamos fazer o seguinte, Já comecei bem, vamos tirar um 2x1 aqui. Par. Ímpar. O cara que você limpa. Vem. Como sempre tá comigo, eu escolho o Vagnão. E eu escolho o Gabriel Pensador. Ô, a casaca. Antes de tudo, eu já queria falar aqui pra vocês. Fala aqui, Gabriel, fala aqui, Vagnão. Aqui nós vamos aqui, vocês. Ó, o Instagram dos dois estarão aqui. Mano, segue os caras. Só isso que eu queria pedir pra vocês, como forma de agradecimento, por eles sempre estar aqui com a gente, tá ligado? É basicamente isso. Tamo que vamos. É nóis. Um, dois, três e... Tamo que vamos. Então, rapaziada, eu vou falar as regras antes de começar o desafio. Eu e o Dida iremos bater 3 pênaltis. Os goleiros irão bater 3 pênaltis. Porém, eu e o Dida, a gente é muito feio catando no gol. Então só os goleiros vão defender, porque a gente tem muito medo. E quando ele fala que é muito feio, é muito feio, tá ligado? Feio. Os caras tomam uma bolada na cara, os caras saem assim, ó. Se eu tomar uma bolada na cara, mano, eu saio sangrando porque eu tenho aparelho, tá ligado? E ainda saio chorando pra minha mãe, tá ligado? E eu falei, tá ligado, muitas vezes. Tá ligado? Então por isso, tá ligado? E é isso, vamos pro vídeo aí. Você vai perder? Eu vou perder. E assim, ó, quem perder, o goleiro não vai pagar castigo não, só quem pagar castigo é nós. Tá. Fechou? Bom. E vão ser duas boladas. Uma bolada do cara que ganhou e uma bolada do goleiro do cara que ganhou. Demorou. Fechou? Demorou. É isso, rapaziada. Bora. Come on, baby. Bora de dar. Nossa, categoria. Bem demais. Esse fazer aqui, ó. Não. Chega. Não sei nem como faz. Chega. Jega. O Bruno já escolheu o canto que ele bate agora. Não, você viu que o meu foi categoria. Do Bruno vai ser como? Vai ser igual um... E velho, pra mostrar que aqui não é só ignorância, eu vou bater colocado todas. E até seu. Pai, eu sou uma caixinha surpresa. Cuidado pra não quebrar o pescoço. Porque aqui, ó. Não, primeiro eu vou bater sério. Aí, mó pancada. Aí, ó, o goleiro bate pênalti também. Vamos, olha a pressão, é o Arete! Ai, meu Deus! Chega! Não erra, velho. Não é assim! Agora eu... Ih, só me lembrando pra cá tá... Dois pra vocês. Então beleza, vamos me tirar. Minha cobrança, e mano, eu tenho que fazer, velho. A pressão. Tem que fazer. Ah, são pipoqueiros! Esses caras aí! O cara brincou, velho. Vamos, Vagnão. Goleiro, tardinho do Wagner. Boa, Wagner! Tá de sacanagem. Boa, caramba! Agora eu vou bater. Agora eu vou bater. Agora
Agora é a vez do Vagnão, velho. Vagnão, você tem que fazer pra gente ir pra terra, pra ficar 32. E prolongar esse desafio. Irei te vingar, mano. Se fizer, acabou, né? Solta o pé. Se fizer, já era, sem pressão. Então vamos te dar? Não sei, dá, ó. Categoria. O que eu vou pegar, né, pai? Jamais. Magnão. Vem, Magnão! Poxa! Ajuda nós aí. Então, rapaziada, no último chute eu zoei. Mas só que agora, velho, eu tenho que fazer pra gente deixar uma esperança no ar. Uma esperança no ar, porque aí vamos ter que ir para a última cobrança, que vão ser a dos goleiros. E se eu fazer, o que acontece? Você faz conta. Bota essa conta. É a regra. Bota conta, faz. Já sabe onde eu vou bater, pai? Vai ficar agora, Bruno. Você não sabe? Pivôzão lá, ó. Mas você vai saber, pai. Só faz gol com bola rolando. Vamos assim. Se ficar mais na dúvida. Mentira, eu vou pro lado aqui, ó. Olhando na sua cara! Olhando na cara dele, velho! Olhando na cara dele o tempo inteiro até você bater para a varanda e fazer o tempo dele, gol! É isso aí, tio! Aí, na moral, goleirão, tem que fazer, ó. Tudo começou por uma zoeira dele, vocês viram, né? Magnão, se ele for de dedo, vai com a cara na bola, velho. Ah. Yes! Meu goleiro é categórico. Não é esses carapelão aí, ó. Esses carapelão aí, ó. Gente. Porque eu tô olhando e não vou falar o nome. É só pegar, né, Tito? Só pegar, já era. Gente, o vídeo se resume ao quê? Estamos na última cobrança, está 4-3 para eles, e o Wagner precisa fazer pra gente levar para o mata-mata. Então, Wagner, cara, eu confio em você. Eu confio em você. Eu confio em você. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Glória a Deus. Glória a Deus. Você é muita pressão! Ah! Eu odeio! Vamos, vai! Mito! Mito. Cadê o cachimbo? Vai lá. E aí, galera, como vocês viram, o Wagner batendo o pênalti não dá certo. Esse resumo do vídeo. Eu tentei causar também, queria pedir perdão aí pra todas aquelas pessoas que me seguem aí. E é isso, rapaziada. Agora eu vou tomar umas boladas. E até o próximo vídeo. Ele tá muito triste, galera. Desculpa aí pelo desânimo dele. Ele perdeu e quando a pessoa perde, ela fica triste, normal. Goleiro. Esse cara é f***, não errou nenhum pênalti. Edita, coloca... Então, rapaziada, eu já vou encerrar o vídeo. Eu queria pedir pra vocês já deixarem o seu like, se inscreverem no canal e compartilhar esse vídeo com geral no WhatsApp, tá ligado? Pra todo mundo conhecer o Futeblack, tá ligado? Porque o Futeblack tá chegando para abalar os quatro cantos do país, tá ligado? Agradecer o Akazaka que tá aí com nós agora, mano. Vagnão, que apareceu de novo com a gente nos desafios. Segue os caras no Instagram. O canal do Gida Futs vai estar aqui embaixo. Tamo que vamos. E é nóis. Bora tomar as boladas. E é nóis. Vai lá. Ai, caraca, minha bunda, tchê. Ai, mano. Foi bem na... Na popa. Esquerda, na popa da bunda. Era a popa da bunda. Oi, tu acerta a bunda do outro, mano. Do Léo também, lembra, Léo? Do Léo. Ali? Acerta a bunda dele de novo. Olha o vagabunda!